gente, enfim, depois de pouco mais de 3 meses, eu estou aqui de volta em Piúma. Eu estava lá em Marilândia e hoje, terça-feira, a gente acabou de chegar aqui em Piúma. Eu filmei algumas coisas no caminho, inclusive a parada de Ibiraçu, então eu vou deixar algumas imagens aí rodando e eu vou dar um jeito de descansar, porque tem muita bagunça nessa casa pra eu arrumar. Gente, eu não reconheço nem mais minha casa, parece que eu passei um ano fora daqui, não 3 meses. Eu vou deixar algumas imagens passando aí e daqui pra frente nós teremos praia novamente neste canal. Aqui colocaram uma tapagem. Estátua da Liberdade. Cavalinho. Como é que ó? Aí você usa mais tipo macacãozinho, né? Pode levar na bazinha. Ah, e a casa? O feijão que seu pai foi lá. Uhum. De cereais. Manda pra eles aqui. Obrigado.
medo. Mas tá mordendo ainda, né? Você tá sentindo o cheiro da Lilica? Você sabe o que que é? Eu não gosto que passa a mão na barriga dele. Eu tenho igual a Lilica? Feliz, tu virou um felistão. Ó, se você passar a mão aqui nele, ó. O olho morde, dele. Ó, ele não morde, ó. Você acostumou ele assim, assim, entendeu? Tá? Se você passar a mão aqui também não morde. Agora, se você passar a mão aqui assim... Tira essa pata daí. Aí... Aí morde. Gente... Pode morder não. Não pode morder. Ele tá com o olho mais amarelo e nossa, ele tá bem amarelo. Sai daqui, gatuna.